dificuldade nenhuma a hora de pensar numa roupa bacana, num casaco maravilhoso, numa cacharel. Ou seja, dá para ser vestida daquilo. Com certeza, né, Carmen? Com certeza. Então hoje eu queria reforçar para você a nossa térmica. Essa blusa é uma peça maravilhosa. Pepenate, que é uma malha excelente. Olha a textura super dela por quentinha, dentro. Não é? Você tem que vir aqui conferir, porque ela é deliciosa, dá vontade de dormir com ela, né, cara? Ela tem o melhor preço aqui de Porto Alegre. R$69,90. Não tem, gente, não tem lugar que tenha esse preço. Exatamente. Nas cacharréis, e nas cores. Tem bolinha e sem bolinha. Exatamente. Também. Se você se sente um pouco... Tem gente que não gosta de roupa muito próxima do pescoço, né? Então eu tenho a gola canoa, que é aquela gola que fica um pouco mais afastada. Com o mesmo material, esquenta igual e ele é super versátil. Você pode colocar com colete por cima, como nós mostramos aqui pra vocês. Até depois eu vou vestir, vou desfilar essa roupa também, cara. Vai aparecer. Você põe um colete, põe um casaco, você não precisa colocar 3, 4 peças, uma em cima da outra. Ela é suficiente. E esse colete aqui é legal pra quem quer ter um colete, afinal o colete tá super em alta e não quer aquele volume enorme em cima. É. Porque atrás ele é de lã batida, não é? Depois com a pelezinha na frente fica show. E eu tenho várias cores, eu tenho branco, preto, azul, roxa, tem outras cores que não estão aqui também. Você tem que vir conferir, eu tenho certeza que você vai gostar. Déia, me diz uma coisa. Vocês são muito conhecidos também pelos casacos maravilhosos. Tenho cerca de 400, mais ou menos, cara. Qual é a numeração que a Niuma trabalha? Então, foi bom tu perguntar. Nós temos do 38 ao 54. Ah, então as mulheres maiores também. Tem ver. Venham, por favor, eu tenho um casaco perfeito pra você, eu tenho certeza. E assim, ó, tem casacos, por exemplo, 54, dependendo se é um casaco mais largo, ele veste até uma mulher de 56. Claro. Então você precisa vir aqui, você precisa experimentar, eu tenho certeza que você vai achar o casaco ideal. E quais são os comprimentos que... Eu tenho desde o blazer, mais curtinho, aquele estilo Chanel que eu mostrei a semana passada, até os mais longos, que são os midis, antigamente chamados de mantô, que vinha até quase o pé. Porque tem gente que ainda procura. São quentinhos, não é? Eles são relançamento. Ele tá lindíssimo, eu vou mostrar depois no desfile também. É isso aí, então a gente vai ver agora o desfile da Déia e fiquem de olho no casaco preto midi que ela vai mostrar. Eu já volto. É uma coisa muito europeia, não é? Bota assim, te aquecida assim, instantaneamente. Vamos pro desfile. Vamos lá. Fighting flames of fire. Hang on to burning wires. We don't care anymore. Are we fading lovers? We keep wasting colors. Maybe we should let this go. We've fallen apart, still we hold together. We pass the end, still we chase forever. This is all we know.
acharam o máximo. Maravilhosas. As peças são belíssimas. Não, prestaram atenção no casaco preto, aquele longo. Porque lindo. O clima aqui do Rio Grande do Sul é o que mais se assemelha ao clima europeu. Então com a gente certeza. Tem aquele frio intenso. Então você tem que estar bem vestida com os casacos da New Woman. Então não esqueçam, ó. A New Woman atende a todas as mulheres, todos os tamanhos. Afinal, a New Woman se preocupa que a mulher gaúcha saia linda pra mim. E com qualidade, é né? Isso aí. É um casaco, uma parcela pequena, você pode fazer em 10 vezes no cartão de crédito, sem juros. Isso não existe mais. Dá pra levar 2, 3? É isso aí. Aqui na 24 de outubro, em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, número... Com parquímetro à volta, 1664. E a gente quer todo mundo aqui. Vai ser um prazer te receber. Eu tô te esperando.